Você tá filmando? O que eu faço? Fumo. Pode ir, gente. Você quebrar, Letícia. Não, a minha, não, a minha perna. Vai lá, ajuda aí. Sobe aqui. Minha perna tá dando. Letícia, senta aqui do lado da sua. Tá, é. Ele, conseguiu. Porra, é porque eu subi com essa. Eu sou estúpida, cacete. Ah, tira a nossa também, moço. Deixa eu tirar logo, dá a máquina logo. Essa máquina? Dá uma foto pra tirar uma foto nossa.